Olha aí, galera, BMW X6 40i 2021, diretamente de Santos. Agradecemos aí mais uma vez o Dr. Maurício por estar presente aqui na Nova Racing, trazendo aqui os veículos, os brinquedos dele. E não podia faltar na coleção do Dr. Maurício o kit Alegria Nova Racing. Nesse BMW X6 0 km foi realizado o kit Alegria da Nova Racing, composto por: aqui está o catalisador original retirado do veículo, e aqui está uma peça igual que foi instalada no carro do Dr. Maurício. Trata-se de um downpipe de 4 polegadas, processo de soldagem TIG. Se liga na qualidade da solda da nossa equipe Nova Racing. Um downpipe de 4 polegadas inox 304, flexível malha de alta performance, no mesmo padrão de montadora, plug and play. Temos esse produto a pronta entrega no nosso site. Também foi instalado o par de sistema de válvula Nova Racing. Uma das válvulas o Dr. Maurício já tinha de outros modelos que ele instalou, então está reaproveitando. E outra válvula foi um investimento feito agora. Nossa equipe realizou a instalação através de um acoplamento direcionado aqui o fluxo direto para a válvula. Quando o condutor abrir, a preferência vai ser daqui das válvulas dutada para baixo. Tô louco para ouvir o ronco desse carro. O carro já conta com válvula original de fábrica, então esse carro vai ter 3 roncos aí para escolher. Mostrando aqui o downpipe instalado. Olha lá, downpipe instalado lá, a turbina. Show de bola, parabéns à equipe Nova Racing. Plug and play. Aí nós vamos agora mostrar o filtro de ar Kairi em box que foi instalado, e também o Race Chip RS, que também foi reaproveitado de outro modelo da frota do Dr. Maurício. Combinado? Vamos baixar e ouvir o ronco dessa máquina aí, e os interior do carro compartilhar com vocês também. Galera, o carro já está retirado do elevador. Se liga na grade. Que frente louca! Olha isso, farol ligado. Lindo, hein? Imagina à noite um trem desse no retrovisor. Seguro, hein? Bom, o Rick tá no piloto. Rick, depois eu posso mostrar o interior do carro aí pra galera? Se liga na roda aí, galera. Pinça, roda. Depois vou mostrar o interior pra vocês. Vamos lá pro ronco agora, Henrique. Válvula Nova Racing fechada. Válvula Nova Racing aberta. Meu Deus. Que maravilhoso. Imagino acelerando essa nave. Deixa eu mostrar pra galera o interior do carro, Henrique, por favor. Galera, vou mostrar o acionamento do botão, como é que foi feito. Olha dentro do carro. Quem aí curte BM? Linda, hein? Olha aí, 2 telas atrás. Linda, linda, linda. Olha o interior do carro. Chique, né? Então vou mostrar para vocês o botão. Então foi feito aqui um suporte no banco com malha naval do nosso chicote elétrico. Então esse chicote aqui, ó, é o da Nova Racing. Esse aqui, ó, é original, de fábrica, de montadora. E aí, iguais, não? Acabamento aqui do carpetezinho. 3 segundos esportivo, 3 segundos originais. Foi instalado também, vou abrir o capô, vou mostrar para vocês lá o Race Chip e o filtro de ar Kairi Box. Acredito, nós vamos levantar a informação lá junto à Race Chip. Acredito que é a primeira, mais uma vez, né? Nós fizemos a M135 e a Z4 do Dr. Maurício, que foi as primeiras do mundo. Então, mais uma vez, possivelmente essa é a primeira X6 tunada com Race Chip aqui no Brasil ou no mundo, com esse kit também
todo feito aqui pela nossa equipe. Então aqui está o Race Chip funcionando certinho com Bluetooth, Dom Piper aqui não dá pra ver, e o Cayenne Box que está aqui na caixa. Galera, é isso aí então. Então nós agradecemos imensamente aí ao Dr. Maurício. Parabéns por mais uma nave. Parabéns equipe Nova Racing pela primazia do serviço. Ou, enfim, top o trampo. E agora é só curtir a X6. Muito obrigado você que assistiu até o final. Curte, compartilha, marca aquele amigo que tem uma BM ou um carro que merece os trampos ou serviços da Nova Racing, combinado? Vamos tentar ouvir o carro, o ronco do carro saindo da loja. Vamos tentar. Valeu, galera. Nave sendo liberada aqui da Nova Racing. Meu, que ronco maravilhoso que ficou, galera. Cara, que ronco maravilhoso. Pena que a moto passou ali depois, mas, cara, parabéns, ficou top, equipe.